Olá pessoas, quem fala aqui é Belmiro. Bem-vindos, bem-vindos e bem-vindas ao nosso podcast. Esse podcast da Estúdio Sala de Aula, gravado com o aplicativo Anchor, anchor.fm. Então recomendo, se vocês quiserem acompanhar melhor nos podcasts, também produzir o seu próprio podcast, grave com o Anchor, em que você não tem que pagar nada e também não tem limite de armazenamento. Então, sem mais delongas, vamos então para o nosso episódio. Título 4 da utilização de obras intelectuais e dos fonogramas. Capítulo 1 da edição. Artigo 43. Mediante contrato de edição, o editor, obrigando-se a reproduzir e divulgar obra literária, artística ou científica, fica autorizado em caráter de exclusividade a publicá-la e explorá-la pelo prazo nas condições pactuadas com o autor. Parágrafo único. Em cada exemplar da obra, o editor mencionará: inciso 1, o título da obra e o seu autor; inciso 2, em caso de tradução, o título original e o nome do tradutor; inciso 3, quando a publicação; inciso 4, seu nome ou marca que o identifique. Artigo 54. Pelo mesmo contrato, pode o autor obrigar-se à feitura de obra literária, artística ou científica, em cuja publicação e divulgação se empenha o editor. Artigo 55. Em caso de falecimento ou de impedimento do autor para concluir a obra, o editor poderá: inciso 1, considerar resolvido o contrato, mesmo que tenha sido entregue parte considerável da obra; inciso 2, editar a obra, sendo autônoma, mediante pagamento proporcional do preço; inciso 3, mandar que outro a termine, desde que consintam sucessores e seja o fato indicado na edição. Parágrafo único. É vedada a publicação parcial se o autor manifestou a vontade de só publicá-la por inteiro ou se assim o decidirem seus sucessores. Artigo 56. Entende-se que o contrato versa apenas sobre uma edição, se não houver cláusula expressa contrária. Parágrafo único. No silêncio do contrato, considera-se cada edição se constitui de 3 mil exemplares. Artigo 57. O preço da retribuição será arbitrado com base nos usos e costumes, sempre que no contrato não a tiver estipulado expressamente o autor. Artigo 58. Se os originais forem entregues em desacordo com o ajustado e o editor não os recusar nos 30 dias seguintes ao do recebimento, ter-se-ão por aceitas as alterações introduzidas pelo autor. Artigo 59. Quaisquer que sejam as condições do contrato, o editor é obrigado a facultar ao autor o exame de escrituração na parte que lhe corresponde, bem como a informá-lo sobre o estado da edição. Artigo 60. Ao editor compete fixar o preço da venda, sem todavia poder elevá-la a ponto de embaraçar a circulação da obra. Artigo 61. O editor será obrigado a prestar contas mensais ao autor, sempre que a retribuição deste estiver condicionada à venda da obra, salvo se o prazo diferente houver sido convencionado. Artigo 62. A obra deverá ser editada em 2 anos da celebração do contrato, salvo o prazo diverso estipulado na convenção.
Parágrafo único. Não havendo edição da obra no prazo legal ou contratual, poderá ser rescindido o contrato respondendo o editor por danos causados. Artigo 63. Enquanto não se esgotarem as edições a que tiver direito o editor, não poderá o autor dispor de sua obra, cabendo ao editor o ônus da prova. Parágrafo 1º. Na vigência do contrato de edição, assiste o editor o direito de exigir que se retire de circulação edição da mesma obra feita por outrem. Parágrafo 2º. Considera-se esgotada a edição quando restar em estoque, em poder do editor, exemplares não inferior a 10% do total da edição. Artigo 64. Somente decorrido um ano de lançamento da edição, o editor poderá vender como saldo os exemplares restantes, desde que o autor seja notificado de que, no prazo de 30 dias, terá prioridade na aquisição dos referidos exemplares pelo preço de saldo. Artigo 65. Esgotada a edição e o editor, com direito a outra, não a publicar, poderá o autor notificá-lo a que o faça em certo prazo, sob pena de perder aquele direito, a de responder por danos. Artigo 66. O autor tem o direito de fazer, nas edições sucessivas de suas obras, as emendas e alterações que bem lhe aprouver. Parágrafo único. O editor poderá opor as alterações que lhe prejudiquem os interesses, ofendam sua reputação ou aumentem sua responsabilidade. Artigo 67. Se em virtude de sua natureza for imprescindível a atualização da obra em novas edições, o editor, negando-se o autor a fazê-la, dela poderá encarregar outrem, mencionando o fato na edição. Capítulo 2 da Comunicação ao Público. Artigo 68. Sem prévia expressa autorização do autor ou titular, não poderão ser utilizadas obras teatrais, composições musicais ou literomusicais e fonogramas em representações e execuções públicas. Parágrafo 1º. Considera-se representação pública a utilização de obras teatrais no gênero drama, tragédia, comédia, ópera, opereta, balé, pantomimas e assemelhadas, musicadas ou não, mediante a participação de artistas remunerados ou não, em locais de frequência coletiva ou pela radiodifusão, transmissão e exibição cinematográfica. Parágrafo 2º. Considera-se a execução pública a utilização de composições musicais ou literomusicais mediante a participação de artistas, remunerados ou não, ou a utilização de fonogramas e obras audiovisuais em locais de frequência coletiva, por quaisquer processos, inclusive de radiodifusão ou transmissão por qualquer modalidade, e a exibição cinematográfica. Parágrafo 3º. Parágrafo 3º. Consideram-se locais de frequência coletiva os teatros, cinemas, salões de baile ou concertos, boates, bares, clubes ou associações de qualquer natureza, lojas, estabelecimentos comerciais, industriais, estádios, circos, feiras, restaurantes, hotéis, motéis, clínicas, hospitais, órgãos públicos da administração direta ou indireta, fundacionais estatais, meios de transporte de passageiros, terrestre, marítimo, fluvial ou aéreo, onde quer que se represente, execute, transmita obras literárias, artísticas ou científicas. Parágrafo 4º. Previamente à realização da execução pública, o empresário deverá apresentar ao escritório central, previsto no artigo 99, a comprovação dos recolhimentos relativos aos direitos autorais. Parágrafo 5º. Quando a remuneração depender da frequência do público,
poderá o empresário, por convênio com o escritório central, pagar o preço após a realização da execução pública. Parágrafo 6º. O usuário entregará à entidade responsável pela arrecadação dos direitos relativos à execução e exibição pública, imediatamente após o ato de comunicação ao público, relação completa das obras e fonogramas utilizados, e a tornará pública e de livre acesso, juntamente com os valores pagos em seu sítio eletrônico ou, em não havendo este, no local de comunicação de sua sede. Parágrafo 7º. As empresas cinematográficas e de radiodifusão manterão à imediata disposição dos interessados cópia autêntica dos contratos, ajustes ou acordos individuais ou coletivos, autorizando e disciplinando a remuneração por execução pública das obras musicais e fonogramas contidas com seus programas, em seus programas ou obras audiovisuais. Parágrafo 8º. Para as empresas mencionadas no parágrafo 7º, o prazo para cumprimento do disposto no parágrafo 6º será o 10º dia útil de cada mês, relativamente à realização, à relação completa das obras e fonogramas utilizados no mês anterior. Parágrafo 9º. Não incidirá a arrecadação e a distribuição de direitos à execução de obras literárias, artísticas ou científicas no interior das unidades habitacionais por meio de hospedagem e de cabines de meios de transporte passageiros marítimo e fluvial. Artigo 69. O autor, observados os usos locais, notificará ao empresário do prazo para a representação ou execução, salvo prévia estipulação convencional. Artigo 70. Ao autor assiste o direito de opor-se à representação ou execução que não seja suficientemente ensaiada, bem como fiscalizá-la, tendo para isso livre acesso durante as representações e execuções do local onde se realizam. O autor da obra não pode alterar-lhe a substância sem acordo com o empresário que a faz representar. Artigo 72. O empresário, sem licença do autor, não pode entregar a obra a pessoa estranha à representação ou execução. Artigo 73. Os principais intérpretes e os diretores de orquestras ou coro, escolhidos de comum acordo pelo autor e pelo produtor, não podem ser substituídos por ordem deste, sem que este consinta. Autor de obra teatral, ao autorizar sua tradução ou adaptação, poderá fixar prazo para a utilização dela em representações públicas. Parágrafo único. Após o decurso do prazo a que se refere este artigo, não poderá opor-se o tradutor ou adaptador à utilização de outra tradução ou adaptação autorizada, salvo se for cópia sua. Artigo 75. Autorizada a representação de obra teatral feita em coautoria, não poderá qualquer dos coautores revogar a autorização dada, provocando a suspensão da temporada contratualmente ajustada. Artigo 76. É impenhorável a parte do produto dos espetáculos reservada ao autor e aos artistas. Capítulo 3. Da utilização da obra de arte plástica. Artigo 77. Salvo convenção em contrário, o autor de obra de arte plástica, ao alienar o objeto que ela se materializa, transmite o direito de expô-la, mas não transmite ao adquirir o direito de reproduzi-la.
Artigo 78. A autorização para reproduzir obra de arte plástica por qualquer processo deve se fazer por escrito e se presume onerosa. Capítulo 4. Da utilização da obra fotográfica. Artigo 79. O autor de obra fotográfica tem direito de reproduzi-la e colocá-la à venda, observadas restrições à exposição, reprodução e venda de retratos, e sem prejuízo dos direitos de autor sobre a obra fotografada, se de artes plásticas protegidas. Parágrafo 1º. A fotografia, quando utilizada por terceiros, indicará de forma legível o nome do seu autor. Parágrafo 2º. É vedada a reprodução de obra fotográfica que não esteja em absoluta consonância com a original, salvo prévia autorização do autor. Capítulo 5. Da utilização de fonograma. Artigo 80. Ao publicar o fonograma, o produtor mencionará em cada exemplar: inciso 1. O título da obra incluída e seu autor. Inciso 2. O nome ou pseudônimo do intérprete. Inciso 3. O ano de publicação. Inciso 4. O seu nome ou marca que o identifique. Capítulo 6. Da utilização da obra audiovisual. Artigo 81. A autorização do autor e do intérprete de obra literária, artística ou científica para a produção audiovisual implica, salvo disposição em contrário, consentimento para a sua utilização econômica. Para primeiro, a exclusividade da autorização depende de cláusula expressa e cessa 10 anos após a celebração do contrato. Parágrafo 2º. Em cada cópia da obra audiovisual, mencionará o produtor. Inciso 1. O título da obra audiovisual. Inciso 2. Os nomes ou pseudônimos do diretor e dos demais coautores. Inciso 3. O título da obra adaptada e seu autor, se for o caso. Inciso 4. Os artistas intérpretes. Inciso 5. O ano da publicação. Inciso 6. O seu nome ou marca que o identifique. Artigo 82. O contrato de produção audiovisual deve estabelecer: inciso 1. A remuneração devida pelo produtor aos coautores da obra e aos artistas, intérpretes e executantes, bem como tempo, lugar e forma de pagamento. Inciso 2. O prazo de conclusão da obra. Inciso 3. A responsabilidade do produtor para os coautores, artistas, intérpretes ou executantes, no caso de coprodução. Artigo 83. O participante da produção da obra audiovisual que a interromper, temporária ou definitivamente, sua atuação, não poderá opor-se a que esta seja utilizada na obra nem a que o terceiro substitua, resguardados os direitos de que adquiriu quanto à parte já executada. Artigo 84. Caso a remuneração dos coautores da obra audiovisual dependa dos rendimentos de sua utilização econômica, o produtor lhes prestará conta semestralmente se outro prazo não houver sido pactuado. Artigo 85. Não havendo disposição em contrário, poderão os coautores da obra audiovisual utilizar-se em gênero diverso da parte que constitua sua contribuição pessoal. Parágrafo único. Se o produtor não concluir a obra audiovisual no prazo ajustado ou não iniciar sua exploração dentro de 2 anos, a contar de sua conclusão, a utilização que se refere a este artigo será livre. Artigo 86. Os direitos autorais de execução musical relativos a obras musicais, literomusicais e fonogramas incluídos em obras audiovisuais serão devidos aos seus titulares pelos responsáveis dos locais ou estabelecimentos a que alude o parágrafo
terceiro do artigo 68 desta lei, que as exibirem ou pelas emissoras de televisão que as transmitirem. Capítulo 7. Da utilização de base de dados. Artigo 87. O titular do direito patrimonial sobre uma base de dados terá o direito exclusivo a respeito da forma de expressão, da estrutura da referida base, de autorizar ou proibir. Inciso 1. Sua reprodução total ou parcial, qualquer meio ou processo. Inciso 2. Sua tradução, adaptação, reordenação ou qualquer outra modificação. Inciso 3. A distribuição do original ou cópias da base de dados ou a sua comunicação ao público. Inciso 4. A reprodução, distribuição ou comunicação ao público dos resultados das operações mencionadas no inciso 2 deste artigo. Capítulo 8. Da utilização da obra coletiva. Artigo 88. Ao publicar a obra coletiva, o organizador mencionará em cada exemplar, inciso 1, o título da obra, inciso 2, a relação de todos os participantes em ordem alfabética, se outra não houver sido convencionada, inciso 3, o ano de publicação, inciso 4, seu nome ou marca que o identifique. Parágrafo único, para valer-se do disposto no parágrafo 1º do artigo 17, deverá o participante notificar o organizador por escrito até a entrega de sua participação.